Nossa, cara, ela é muito da hora essa armadura. Sai da frente, Nick. Cara, velho, ela é muito da hora. Olha, olha. Opa, mirei errado. Oxi. Cara, ela é muito da hora. Nossa, ela tem poder de visibilidade. Hold up. Fala aí galera, começando aqui mais um vídeo, e aqui quem fala é o Nerd, trazendo pra vocês mais um episódio, nosso segundo episódio da nossa série Super Minecraft. E, bom galera, estamos começando aqui já o nosso segundo episódio. Eu tô sozinho galera, tenho vários avisos pra fazer, nossa, tá ficando de noite. Antes de mais nada, sejam bem-vindos à minha casa caverna, isso mesmo, minha casa na caverna. Vai ser uma casinha provisória, em breve eu vou fazer algo mais legal, mais elaborado, mais bonito. Mas lembrando que eu tô só, galera, não tem ninguém gravando. E outra, passamos por alguns problemas técnicos, porque eu não posso deixar o PC ligado o tempo todo pro server ficar rodando e os outros participantes gravarem. Então, vai continuar meio como se fosse na série com mods lá, que eu trago apenas o convidado, mas quem joga mais só sou eu. E vai ficar assim até eu conseguir o host, o dedicado, algo do tipo, pra eu poder hospedar o server e jogar com a galera. E bom galera, eu escolhi ser o Homem de Ferro, infelizmente. Os outros heróis, eles têm poderes e tal. E eu escolhi o maldito Homem de Ferro, que demora 1 bilhão de anos pra você conseguir fazer as armaduras. Vou escrever aqui pra vocês verem. A mais fácil do Homem de Ferro, que é a Mark 1, ela usa titânio, cara. E eu não tenho isso. Olha isso aqui, cara. Vai usar o Palladium Arc. Vai usar titânio, vai usar esse paládio não sei o que, vai usar isso, que vai usar aquilo, cara. E é algo muito difícil e vai demorar um pouco pra eu conseguir fazer a Merc 1, até eu dar uma minerada suficiente. Eu tenho já um pouquinho aqui de... Cadê? Limonite. Tenho 12 titânios já. E bom, como eu vou ser um Homem de Ferro, vou precisar da minha primeira armadura. E galera, com essa textura, a armadura de Iron, galera... Vocês não estão entendendo, a armadura, olha, primeiramente, olha de couro como ela fica, cara, vou dar um F5 aqui pra vocês poderem ver. Parece realmente que é um troço de couro costurado à mão e tal. Então, pra começar, eu vou ter que, deixa eu dormir logo aqui, cara, que eu odeio a noite do Minecraft. E levantei, agora é o seguinte, o que que eu vou fazer? Agora eu vou, crafting table, vou fazer a minha armadura, assim, temos o nosso peitoral, e pronto, já temos a nossa calça. Galera, eu vou mostrar pra vocês aqui como fica a armadura de Iron, galera. Ela fica muito da hora, velho. Já parece já aquela primeira armadura do Homem de Ferro e tal, que ele faz no primeiro filme. Tá muito parecida, galera. Mas o problema é que ela, como ela é de Iron, não tem como dar muitos poderes pra ela, né, galera? Lembrando que eu perdi os itens, galera, o mapa bugou, eu vou bem ali pra mostrar pra vocês enquanto eu vou procurar os itens. Eu vou precisar de cana de açúcar, então, pra eu poder fazer o que eu quero mostrar pra vocês também um bug que aconteceu aqui no nosso mapa. É um, aquele, o mod interdimensional Doors, deu um bug aqui que tinha uma porta aqui, olha, agora a gente tem um chunk erro aqui no meio do mapa. E eu perdi meus itens, galera, então eu tive que pegar algumas coisas no criativo, mas foi pelos itens que eu perdi. E droga, eu vim e não trouxe... Eu nem sei, velho, se eu tinha... Ah, não, mano. Ah, não, mano. Pera aí, velho, eu vou bem ali e já volto, galera. Que droga, esses troços já vai vir pra minha casa. Já vou explicar pra vocês o que é que eu tô falando. Deixa eu só lá pra casa que eu quero fazer um enchantment table, galera. Pra eu gastar esse XP aqui e tal... Fiquei muito triste, galera, porque teve alguns itens que não tinha nem como eu recuperar e tal, mas perdi muitos itens. Outros que eu perdi foi por burrice mesmo, joguei minha backpack no fogo lá. Bom, joguei minha backpack no fogo e acabei perdendo ela. E vamos aqui ver se a gente vai ter os itens necessários. A gente vai precisar de couro. E de papel. Vamos aqui. A gente vai vir aqui. Vai fazer. Como é que faz o livro, mano? Como faz livro? Livro. É assim. Suspeitei desde o princípio. Vou precisar de mais cana de açúcar. Eu tenho cana de açúcar? Legal. Muito legal. Não tem cana de açúcar. Voltei pensando que tinha. Não tem.
é pegar comida aqui e vamos atrás de cana de açúcar, galera. Vou ter que levar essa comida aqui mesmo. Leva isso aqui, leva peixe. Vamos comer aqui. Acho que o som do jogo deve estar um pouquinho alto. Tá não. Tá no 1, tá bom pra todo mundo. Ai, vamos lá, galera. Que eu quero fazer esse Sham Team Table pra eu já começar a dar poder pra essa minha armadura, né? Não vai ser bem poder, mas ao menos uma proteção contra explosões eu já quero conseguir. Vamos ver. Cana de açúcar. Já tem ali. Achei. Foi bom que eu não precisei andar muito longe. Nossa, tem uma ilha flutuante pro lado de lá. Tô vendo ela aqui no mapa já. Será que eles exploraram ela? Tem várias ilhas aqui, mas as flutuantes, mas a maioria das que eu fui, já, a galera já tinha explorado já. Do dia que eu deixei o server um pouco aberto. É, tá ali. Acho que ela não tá explorada ainda não. Tem umas pra lá que já estão já. E vamos lá. Voltar pra casa pra gente poder fazer a nossa enchanting table. E deixar a nossa primeira armadura Alpha Beta Mark 0.1. Nossa primeira Mark. E então vamos lá. Deixa eu chegar em casa e a gente vai conseguir fazer. Ai, velho. Lembrando, galera, que se você estiver gostando da série aí, pra poder apoiar a nossa série, deixa aí seu like, que ele é muitíssimo importante pra mim. Porque ele é meio que uma forma de eu saber se vocês estão gostando ou não da série, galera. Então, é muito importante você deixar seu like aí pra nós. Valeu? Certinho. Agora, aqui, vou precisar de diamonds. 35 diamonds. Vou precisar de obsidians que eu peguei lá na dungeon. Deixa eu pegar isso aqui. Assim, assim. Eu acho que eu tô fazendo certo. Aê! Menino inteligente. Agora eu vou botar onde? Minha enchantment table. Vou colocar ela aqui. Olha que bonita a enchantment table. Tem coisa. Sobrou só 2 livros, senão eu ia fazer. Vamos lá então. Deixa eu tirar minha armadura aqui. Eu tenho 40 XP. Dá pra gastar um bom XP aqui. Tirei 8. 8 eu acho que é o máximo. Acho que 8 é o máximo. 8 é o máximo mesmo. Deixa eu vir 8 de novo. Vamos esperar. Vim 8! Cadê 8? Não vem 8 mais. Ah! Oh, meu Deus. Só vem 6. Cadê 8? Vem 8! Veio. Peguei proteção 2. É bom. Não é ruim, não. Vamos pegar 8. Ver se vem 8. 8. 8. Proteção 2 e peso pena. Boa, cara. Agora eu já vou tomar menos dano com queda. A bota vai absorver, né, o dano. Proteção 1. Bom. Um peitoral agora. Vamos. Tem que vir uma proteção muito boa, cara, pro peitoral. Vamos botar 8 nele também. Vamos botar 8 nele. Vamos esperar vir 8. Um não é bom, cara. 8. 8. Se desse pra gente botar 4, depois mais 4, já estaria encantado já. O ruim é que você tem que ficar tirando e colocando. Olha, veio 7, mas não. Eu quero é 8. 8. Será que se eu fechar e abrir de novo, tem mais chance? Cadê? Tá aqui. Aqui, será que vai ter mais chance de vir 8? Aê, obrigado! Fiery Aura? Oh, encantamento desconhecido. Deixa eu ver aqui. Tem esse arco, cara, mas eu queria um que tivesse em perfeitas condições. Ah, eu já tinha algumas coisas encantadas aqui, acabei esquecendo. Tem essa botinha. É bom que eu vou guardar isso aqui. Deixa eu guardar as troças aqui. Guarda isso. E guarda isso. Bom, tenho 9. Vamos encantar a espada de diamante. Vamos fazer assim que pode vir mais chance e eu não posso deixar passar. Veio 8. Inquebrável. Cara, uma espada de diamante com inquebrável não é muito útil. Vamos encantar essa aqui com 1. Veio julgamento. Bonzinho. Pronto, agora a gente já tá na nossa primeira marca aqui. E vamos sair pra dar um Rolex aqui fora. Pra eu mostrar pra vocês o que eu falei. É um bicho, cara, que ele é um lixo. Aonde ele anda, ele deixa um troço de veneno, que aonde você passa, você pega o efeito de veneno e é uma coisa muito horrível. É muito bosta ele. Deixa eu tentar achar ele aqui. O problema é que ele te dá veneno.
Ele não te bate, ele foge. Mas esse é o problema dele. Se ele te batesse, ainda era bom. Mas como ele foge, ele deixa um rastrozinho roxo ruim pra caramba. Olha, já tem um ali. Tem vários ali. E eu matei já uns lá perto da minha casa. Demorou muito tempo pro rastrozinho roxo que eles deixam sair. Nossa, velho. Ah, eu vi essas abóboras. Eu pensei que era. Olha ele aí, ó. Tá vendo esse trocinho roxo? Você bate nele, ele sai correndo. Eu vou bater com a cana de diamante. Olha aí. Se eu passar nesse coisinha roxo, eu vou pegar veneno. Então, tipo, se bater nele é algo muito lixo. Deixa eu pegar essas abóboras aqui. Eu quero abóbora. Olha, tem uma aqui do meu lado. Mata! Matei! Agora, cadê o outro? Cadê o outro? Aqui, morre! Morre! Ai, ainda bem. Esse caminhozinho roxo, cara, que ele deixa. Eu quero esse troço. Vem pra cá, vem. Vem. Isso aqui dá pra gente fazer depois uma coisa de poção e tal. É uma varinha que atira veneno e tal. E porquinho, você tá andando demais. Vai pro saco, vai pro saco! Morreu, tá um pouquinho de lag, cara. Não sei por que tá dando lag. Mas vamos voltar lá pra nossa casa. Mas é isso, galera. No vídeo de hoje eu já construí a minha primeira armadura. No próximo vídeo a gente vai atrás de uma vila pra gente começar nosso sistema de heroísmo, né, galera? As nossas quests de heróis e tals aqui no Conquista. Opa, não, não é aqui. Na Conquista e tals. Olha, tem do Biomes of Plains. Temos do Minecraft Commons Alive. E temos a Twilight Forest e temos o normal do Minecraft. As nossas coisas, nossas quests que a gente tem que fazer, né? Então a gente vai ter que esperar um pouco mais pra gente começar a fazer essas nossas quests aí super-heróicas e salvar as pessoas, matar os assassinos. E que milagre é esse que não tem nenhum ladrão aqui perto da minha casa, cara? Eu literalmente odeio aqueles ladrãozinhos, velho. Morre, porquinho, morre. Vem, porquinho, vem. Cola em mim que eu te mato. Aqui eu achei um machado bem da hora, galera, só que eu não sei pra que ele funciona. Deixa eu voltar pra minha casa-averna. Aqui. Galera, eu confesso que uma hora eu perdi minha casa. Que se não fosse com o Raze Minimap, eu tinha se lascado. Que eu não. Vamos guardar aqui nossa armadura. Nossa, cara, ela é muito da hora essa armadura. Sai da frente, Nick. Cara, velho, ela é muito da hora. Olha. Opa, mirei errado. Oxi. Cara, ela é muito da hora. Nossa, ela tem poder de visibilidade. Ela é muito da hora. Mas então é isso, galera. A gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo. Deixa aí seu like se você gostou desse vídeo. Pra ajudar a série. Vamos ficar aqui com a nossa pá que parece um fuzil. Assim como eu falei. Se você não assistiu o primeiro episódio, assiste aí que é pra você entender o que ro tá rolando aqui na série, como vai funcionar. Lembrando que eu preciso do seu like para apoiar a série, saber se você está gostando e se você vai querer que continue a série. Deixe seu comentário aí sobre o que você achou no vídeo, o que você quer ver no vídeo, que é muito importante. Curte lá a nossa page, participa lá do nosso grupo, galera, porque eu vou começar a jogar com os inscritos agora, então participa lá do nosso grupo, que lá eu vou avisar toda vez quando eu for abrir o server para poder jogar com inscritos. Curte a nossa page, já falei, segue no Twitter. Então é isso, galera, falou, valeu e até a próxima.